Nós somos a RBA TV, Canal 3, Monte Alegre, emissora da Rede Brasil Amazônia de Comunicação. A espera acabou, agora você pode ir. Está liberado o feirão do empréstimo Auxílio Brasil, antigo Bolsa Família. Você beneficiário, aproveite e garanta hoje mesmo seu empréstimo. Ótimas taxas, liberação rápida e facilidade de pagamento. Passe hoje mesmo no Doutor Empresta e garanta o seu antes que acabe. WhatsApp 93 991 91 92 99. Doutor Empresta, 14 anos emprestando com segurança no coração do Bosque, próximo ao Brasil. Disco. Sorria mais saúde, Clínica Odontológica. Um sorriso é uma canção que aquece o coração. Clínica Odontológica Sorria Mais Saúde. Trabalhamos com restauração, extração, tratamento de canal, aparelhos, cirurgias, clareamento dental, prótese simples e de silicone. A sua família merece ser bem cuidada e aqui fazemos exames com rapidez e segurança. Exames laboratoriais e exames de imagens como raio-x e ultrassonografia. Agende o seu atendimento pelo fone WhatsApp 991-68-6343 ou 991-50-3615. Clínica Sorria Mais Saúde, na Lauro Sodré, canto com Anilo Persânia, em frente ao Hospital Municipal na Fonte. Sorria Mais Saúde, Clínica Odontológica. Atenção motociclistas, cuide bem da sua moto. Tudo o que você precisa para a sua moto você encontra aqui, no Clean Motopeças. Assistência técnica especializada, peças, serviços e acessórios. Atendimento com rapidez e excelência. Resgatamos a sua moto onde pregou e devolvemos consertada para você, cliente amigo, no menor tempo possível. Pagamentos facilitados do cartão de crédito e débito. Clean Motopeças, sua moto na mão de quem gosta do que faz. Rua 7 de Setembro, em frente ao cartório. Fone 992-19-6522. Clean Motopeças, acelera pra cá. Espera acabou, agora você pode ir. Está liberado o feirão do empréstimo Auxílio Brasil, antigo Bolsa Família. Você beneficiário, aproveite e garanta hoje mesmo seu empréstimo. Ótimas taxas, liberação rápida e facilidade de pagamento. Passe hoje mesmo no Doutor Empresta e garanta o seu antes que acabe. WhatsApp 93 991 91 92 99. Doutor Empresta, 14 anos emprestando com segurança no coração do Bosque, próximo ao Bradesco. Boa tarde para você que acompanha o programa Bora Cidade. Já começamos com a imagem desse elemento que foi preso hoje pela manhã. Isso mesmo, elemento preso hoje pela manhã. Reportagem exclusiva aqui do seu programa. Olha só, o elemento foi preso, ele furtou um galão com combustível de uma residência. Nós conversamos com a vítima na Delegacia de Polícia Civil. Os detalhes você confere aqui no programa Bora Cidade desta quarta-feira, hoje, dia 13, quarta-feira, 13 de julho de 2022. Bora Cidade começando para você. Nosso show de informação por aqui pela sua RBA TV Monte Alegre, Canal 3, emissora afiliada à Rede Bandeirantes de Televisão. Você vai saber também no programa Bora Cidade de hoje, nós vamos falar sobre um arrombamento seguido de furto que aconteceu a uma residência no bairro do Curaxi 2. Outra reportagem exclusiva aqui do nosso programa. Você vai acompanhar os detalhes daqui a pouquinho por aqui. É, estivemos lá na residência onde o arrombamento aconteceu. Conversamos com a vítima, inclusive de saber quem são os elementos que entraram nessa residência.
Você vai saber também, nós vamos estar falando sobre a campanha de doação de sangue que vai acontecer aqui no município de Monte Alegre. O EMOPA vai estar realizando uma campanha de doação de sangue aqui no município. Nós temos as informações para você. E também vamos estar atualizando o boletim epidemiológico. O boletim epidemiológico vai ser atualizado. Você vai saber como estão a situação da Covid-19 aqui em Monte Alegre. E também, gente, nós vamos falar sobre a transferência de dois elementos para o presídio Silvio Raul de Moura, Cucurunã, em Santarém. Os dois foram transferidos na manhã desta quarta-feira. É que o programa Bora Cidade vem quente, vem polêmico, vem trazendo informações. Informações que você só vê aqui no Bora Cidades. Hoje, quarta-feira, dia 13 de julho, Bora Cidade já começou. Tá ligado no Bora Cidade? É notícia pra você, informação que chega, informação pra você. Nosso telespectador querido, que sempre acompanha o nosso programa, que sempre está ligado conosco. Nós já estamos ao vivo aqui pela sua RBA TV, canal 3, a RBA Band Monte Alegre, canal 3. E estamos ao vivo também pelas nossas plataformas digitais. Coloca os nossos endereços aí, Leandro. Tem uma imagem aí com nossos endereços eletrônicos, né? Onde você acha as nossas transmissões, gente. Tá aí, é muito fácil você nos encontrar nas redes sociais. Siga as nossas redes sociais. Temos lá o nosso Facebook, a nossa página Bora Cidade, a página RBA TV Monte Alegre. Temos também o nosso Instagram, RBA, Bora Cidade Monte Alegre. Temos o outro Instagram, que é RBA TV Monte Alegre. Temos também o nosso canal no YouTube, RBA TV Monte Alegre. Essas são as nossas redes sociais, as nossas páginas, por onde você pode acompanhar o nosso programa. Então, se você ainda não é seguidor das nossas redes sociais, as duas páginas, página do programa Bora Cidade e também página RBA TV, o nosso Instagram, segue lá que você fica muito bem informado. É verdade, você possa seguir as nossas páginas e também segue o nosso Instagram para você ter acesso aqui aos nossos bastidores, os nossos anunciantes, e você pode também se inscrever no nosso canal no YouTube, tá bom? E você que está assistindo pelas redes sociais, você que está assistindo pelo Facebook, as nossas páginas, compartilha o nosso programa, deixa o seu joinha, o teu comentário, comenta aí e deixa também as estrelas. As estrelas é um presente virtual que você nos presenteia, tá bom? Ajuda muito aqui o programa Bora Cidade, você enviando as estrelas. Então encaminhe as estrelas pra gente que fica tudo certo. Não esqueça de compartilhar e deixar o seu comentário também. Hoje, quarta-feira, é dia, de dar grana pra você. Isso mesmo, hoje é dia de dar grana pra você. Temos hoje a nossa frase premiada. Descubra a frase e ganhe R$50. Hoje você vai participar comigo através de ligação, você vai ligar e participar ao vivo. Já põe o número aqui, Leandro, mas ainda não ligue, tá bom? Só quando nós acionarmos aqui para que você possa ligar, quando nós falar liga e você liga, tá bom? Por enquanto, ainda não. Daqui a pouquinho a gente vai começar o nosso Frase Premiada, tá? 992-39-6480, Frase Premiada. Você descobrindo a nossa frase, você ganha um Pix de R$50. Na semana passada, saiu logo de primeira, né? Foi fácil demais. Hoje a gente não vai dar colher de chá, não. Tá? Hoje a gente não vai dar colher de chá, não. Testando a tua inteligência, daqui a pouquinho a gente vai brincar com você no nosso Frase Premiada. Coloca a hora certa para mim, Carmo, por gentileza. Vamos lá, garoto, trabalha. São 12 horas mais 41 minutos, 12 horas 41 minutos em Monte Alegre. Vamos de informação, vamos trazer notícia para você aqui no seu Bora Cidade. Notícia chegando, vamos atualizar o boletim epidemiológico. Nosso boletim epidemiológico, temos muitos casos ativos aí de Covid-19, né? E como é que estão os números? Quem traz a informação para a gente, quem atualiza todos os dias essa informação, é o repórter Francisco Costa. E você acompanha aqui na tela do Bora Cidade. Olá a todos,
novamente aqui onde acontece a realização dos testes para Covid-19. São 8h30 da manhã, agora há pouco começou o atendimento. As pessoas chegaram aqui um pouco mais cedo e nesta quarta-feira a quantidade de pessoas interessadas em realizar o teste é bem menor do que o dia de ontem. Considerando o boletim epidemiológico, 68 casos foram confirmados apenas no dia de ontem. Esse número é menor do que o boletim da segunda-feira, que apresentou um número ainda maior. No boletim da segunda-feira foi constatado um óbito em decorrência da Covid-19. Uma mulher com comorbidade acabou não resistindo e faleceu em decorrência da Covid. A taxa de ocupação de leito também diminuiu. Era 4, agora existem 2 pessoas internadas na ala Covid. As 2 pessoas estão já confirmadas para Covid-19. Portanto, a taxa de ocupação é 16%. Tem 12 leitos disponíveis para atender essa demanda de pacientes que precisam ficar internados. Considerando o acumulado, neste momento, 535 casos ativos. Pessoas que foram diagnosticadas nesses dias estão em recuperação. É uma recuperação de uma semana, um pouco mais de uma semana. É o previsto, é o orientado pelos profissionais de saúde para manter os cuidados de distanciamento social, para não trazer mais problemas, para não infectar outras pessoas dentro da residência. Considerando ainda o boletim epidemiológico, 211 óbitos foram registrados no acumulado em todo este período de pandemia, 211 óbitos. E suspeito nesse momento, 76 pessoas ainda estão em investigação, estão na qualidade de suspeita, é o retrato do boletim epidemiológico desta quarta-feira. Portanto, o número foi um pouco menor do que o número de ontem, pessoas infectadas. Mas como já falou a Nelly Pimentel, coordenadora epidemiológica, ainda é cedo para prever se realmente está diminuindo. Semana passada os números vieram diminuindo a cada dia, nesta semana já mostra que também vem diminuindo a cada dia. Hoje, inclusive, a procura por esse atendimento foi um pouco menor, mas isso também não explica se realmente a Covid está diminuindo, o interesse das pessoas para a realização do exame também esteja diminuindo. E nós estamos aqui fazendo esse trabalho atualizando a cada dia para que você fique muito bem informado sobre o cenário de cada dia da Covid-19. Nosso compromisso, né, de manter a população informada sobre a Covid-19, a situação atual da pandemia aqui em Monte Alegre, nós temos sempre esse compromisso de levar essas informações para você. Os números estão aí. Vamos passar pelos mais importantes. Internados temos 2, todos os 2 casos confirmados. Temos aí em monitoramento 820 pessoas e casos ativos 535. Até outro dia, há um mês atrás mais ou menos, esses números aí estavam zerados, gente. Sinceramente, isso sobe muito rápido, né? Óbitos confirmados 211, casos notificados por dia suspeitos 76 e confirmados 68. Há uma grande diferença. Ontem tivemos mais de 100 casos confirmados. De ontem para de segunda para terça, tivemos mais de 100. De terça para quarta, 68 casos confirmados, né? O boletim foi atualizado ontem às 18 horas. Então, essa é a situação atual da pandemia aqui em Monte Alegre. Os cuidados devem se manter, né? Os cuidados são necessários para que a gente possa ter continuidade, se prevenir contra a Covid-19 e vacina. Vacina é a solução que a gente tem aí para enfrentar a Covid-19, tá certo? Vamos lá, vamos seguindo por aqui com você, nosso fiel telespectador, Bora Cidade, ao vivo, 13 horas 46 minutos em Monte Alegre. Boa tarde para você que está chegando agora. Boa tarde para você que entrou na nossa transmissão no Facebook agora. Não esqueça de compartilhar, deixa o teu comentário, participa comigo. Hoje tem jogo pela Copa do Brasil, né? Um dos principais jogos é Flamengo e Galo. Flamengo e Atlético Mineiro. E você, vai dar o seu palpite para esse jogaço de hoje? É o jogo mais comentado, é Galo, Atlético Mineiro e Flamengo. Flamengo e Atlético Mineiro. Primeiro jogo ficou 2-1 para o Atlético. E hoje, qual o seu palpite? Fala pra mim. Você é flamenguista? Torce, acredita na vitória do Flamengo hoje? Manda o teu placar. E você não é flamenguista e nem torce pro Galo, é secador? Manda
o teu palpite também, tá bom? 992-396480. E você pode também participar conosco nos comentários lá pelas nossas transmissões, tá bom? Manda aí o teu placar. Quem ganha esse jogaço de hoje? Quem passa para a próxima fase da Copa do Brasil? É, jogaço. Jogaço realmente promete esse jogaço de hoje. Gente, deixa eu falar para você do Laboratório Anjo do Lar, que está perto da sua vida, perto de você. Laboratório de análises clínicas, um dos mais tradicionais de Monte Alegre. É esse aí, Laboratório Anjo do Lar, laboratório que cuida de você, que tem um compromisso com você, né? Então vamos lá para o recado do Laboratório Anjo do Lar, aqui na tela do seu Bora Cidade. Laboratório de análises clínicas Anjos do Lar. Fazemos todos os tipos de exames de rotina, sangue, fezes e urina, e especializados como PCCU, DNA, dosagem de hormônios. O Laboratório Anjos do Lar possui equipamentos modernos, seguro, tem bom atendimento e entrega do exame no mesmo dia. Preços que cabem no seu bolso e até desconto. Tenha um diagnóstico seguro. Laboratório Anjos do Lar, perto da sua vida, perto de você. Telefone para contato 99178-3324, 99178-3364 e 99161-0140. Laboratório Anjo do Lar, perto da sua vida, perto de você. Dê uma passadinha, o amigo Negro e sua equipe estão lhe aguardando ali na serra, bem próximo da escola Afrânio Lins. Agora, se o seu problema é gás, acabou o gás de cozinha, rapaz, que situação, né? Meu Deus do céu, mas não se preocupa não. Olha aí, a Liquigás sendo a solução para você, isso mesmo. A Liquigás, que tem o gás da Petrobras. Aí é o seguinte, ligou, chegou, é rápido, entregadores capacitados, entregadores que fazem a diferença, estão na Liquigás, isso mesmo, a Liquigás, que é o gás da Petrobras. Os números estão aí na sua tela, é só você chamar que a entrega é rápida, hein? Rápida, imediata a entrega no gás da Liquigás. Ligou, chegou, estamos aguardando por você, é só você ir até, se você preferir, você pode ir até ali a Liquigás, que fica na PA 423 na saída da cidade. Mas se não, se você quiser receber o gás no conforto do seu lar, com entrega rápida, entregadores capacitados, é só você entrar em contato pelos números 991-59-2111, 991-69-2411 e 992-21-2808. Esses são os nossos contatos. Também todos esses números são WhatsApp, são contato WhatsApp, tá bom? Então, meu amigo, minha amiga, o que você está esperando quando você precisar da recarga de gás? Chame a Liquigás. Ligou, chegou. Temos recargas de 5, 8 e 13 quilos. Vem para Liquigás, que é o gás da Petrobras. Vamos prosseguindo por aqui com o nosso show de informação desta quarta-feira especial para você. Estamos aqui ao vivo com o seu Bora Cidade, um programa que virou febre em Monte Alegre e em toda a região, né? Bora Cidade, Monte Alegre. É verdade. Um programa diferente, um programa que leva muita coisa boa para os nossos telespectadores que nos acompanham nesse horário, né? Você está almoçando, está descansando, daqui a pouco voltar para o segundo expediente do dia. Você que está de férias, todo mundo acompanhando aqui o programa Bora Cidade. Coloca a hora certa para mim, Leandro Carmo. Vamos, garoto, são 12 horas 51 minutos. Vamos chegando com informação na sua televisão. Informação chega, informação é prioridade. Agora nós vamos falar da campanha de doação de sangue que vai acontecer aqui no município Monte Alegrense. O EMOPA vai estar presente aqui em Monte Alegre nessa campanha de doação de sangue. Repórter Francisco Costa traz as informações sobre essa campanha que acontece aqui no município Monte Alegrense. Você confere comigo na tela do seu Bora Cidade. No dia 20 e 21 de julho acontecerá em Monte Alegre a campanha para doação de sangue. A equipe do EMOPA estará aqui em Monte Alegre e o atendimento será na maternidade Elmasa Sadec, durante todo o dia nesta data.
Nós viemos procurar a enfermeira da maternidade, chefe da maternidade, Jéssica Gentil, e também a Lana Freitas, chefe aqui da agência transfusional, para saber quem são as pessoas que podem fazer essa doação de sangue. Muitas dúvidas surgem em decorrência da Covid-19. As pessoas interessadas precisam saber se estão aptas a fazer essa doação. Lembrando que os estoques aqui do município de Monte Alegre são muito baixos, em decorrência da necessidade. Nós ficamos muito felizes que essa campanha anual é uma campanha de grande importância para a saúde no município de Monte Alegre. E a parceria da Secretaria de Saúde com o Hemocentro de Santarém faz toda a diferença para suprir a nossa necessidade aqui. Esse ano a campanha acontece nos dias 20 e 21 de julho, das 8 da manhã às 17 horas, na maternidade Elmasa Sadec. É quem pode fazer a doação? A doação de sangue são pessoas em bom estado de saúde, de 18 a 69 anos, que não tenham contraído Covid há pelo menos 10 dias, se pegou Covid, 10 dias de intervalo, intervalo da vacinação contra o Covid de 7 dias e intervalo da vacinação da gripe a 2 dias de diferença. Com relação aos horários, como que vai ser feito? Das 8 da manhã às 5 da tarde, sem intervalo para o almoço. A gente vai seguir direto. Qual é a expectativa de atendimento? Quantas bolsas intencionalmente vocês acham que vão colher? Nós temos um objetivo de 200 bolsas de sangue. É importante a gente lembrar que cada doador consegue salvar até 4 vidas. Então é extremamente importante. Se a gente alcançar essas 200 bolsas, a gente vai estar ajudando e muito. Esse sangue que sai daqui de Monte Alegre, após a coleta, ele irá para Santarém e ele volta para Monte Alegre de uma forma que já pode ser utilizada em pacientes. Aqui o município de Monte Alegre disponibiliza esse sangue, caso necessário, tanto para o sistema público, quanto também para o sistema privado, caso haja necessidade. E, portanto, é tão importante essa doação de sangue. Se você estiver apto, você pode vir aqui nesta data fazer a doação de sangue. Bem, nossos estoques aqui, no momento, está muito baixo, porque como nós sabemos, quem supre nossos estoques é o Hemocentro Regional de Santarém. Então, eles têm esse objetivo de fazer a campanha para captar e aumentar os estoques dele. Nosso estoque hoje, ele está mínimo, mas nós precisamos aumentar, convidando a todos a virem fazer parte dessa campanha, a salvar mais vidas. Depois que é feita essa coleta, Alana, esse sangue ele vai para Santarém e já volta já com essas bolsas que podem ser utilizadas? Isso. Após o momento da coleta, essas bolsas são encaminhadas para Santarém para elas serem feitas todos os exames para ver se essa bolsa ela está apta para doação de sangue. Conforme for a necessidade do município, eles vão nos abastecendo a quantidade que precisamos. Lembrando que a gente abastece tanto a rede pública quanto a privada. Clínica particular, quem também supre, é aqui a agência transfusional. Alana, faz um convite aqui para os nossos telespectadores estão assistindo aqui a gente, para que venha, para que já se prepare para esse grande dia dessa campanha. Nós convidamos toda a população de Monte Alegre para vir fazer parte dessa corrente, vir ajudar a nossa agência transfusional. Hoje eu não preciso, mas amanhã eu posso precisar, então eu convido a todos que venham fazer parte dessa ação do bem. Todo mundo convidado, então, para fazer parte dessa ação do bem, doar sangue e doar vida. E você pode fazer isso nos próximos dias 20 e 21 na maternidade Elmasa Sadec. A equipe do Hemopa Santarém vão estar aqui no município fazendo a coleta de sangue. Se você é doador, você já tem a data marcada para doar. Se você ainda não é e está apto a doar, você pode fazer a doação de sangue, tá bom? Vamos seguindo por aqui com você, nosso fiel telespectador, programa Bora Cidade. São 12 horas 25 minutos, 12 horas 25 minutos. Daqui a pouquinho tem o nosso Frase Premiada. E você já está preparado aí? Já está preparado para brincar conosco no nosso Frase Premiada? Daqui a pouco já vou acionar vocês, tá bom? Para brincarmos juntos aqui no Frase Premiada. Descubra a frase e ganhe R$50. Oferecimento, doutor Empresta em Loja Clap, Monte Alegre. Olha, gente, vem aí o Feirão do Óculos aqui em Monte Alegre, da Ótica Doutor Quero Visão. Isso mesmo, Feirão do Óculos vai estar chegando aqui em Monte Alegre. Então vá logo se preparando para você participar desta campanha da Ótica Doutor Quero Visão. Vai ser no dia 29 agora deste mês, tá certo? Uma sexta-feira. Então você pode se preparar para que você possa participar
do Feirão do Óculos, que são várias armações totalmente grátis para você, né? Teremos aí várias armações totalmente grátis. São 120 armações de graça. Sexta-feira, dia 29 de julho, com até 50% de desconto também para você nos atendimentos. Metade do preço, né? Crediário em até 12 vezes no carnê. Então garanta a sua vaga. É, você tem que passar lá na Ótica Doutor Quero Visão. Pode deixar o número aí na tela para mim. Ótica Doutor Quero Visão. Você vai lá no nosso prédio, que fica ali na Nilo Peçanha. Ou então você pode entrar em contato por esse número de telefone. É 991-91-9299. É o contato da Ótica Doutor Quero Visão. São mais de 120 armações totalmente grátis. Pode rodar o vídeo. Totalmente grátis para você. Então vem comigo, acompanhe na tela o recado aí da Ótica Doutor Quero Visão, no mutirão da visão aqui em Monte Alegre. Põe na tela, garoto. Atenção, Monte Alegre, mutirão dos óculos Doutor Quero Visão, 120 armações de graça. É nesse dia 29 de julho, sexta-feira, até 50% de desconto. Eu disse até a metade do preço. Crediário em até 12 vezes do carnê. Garanta sua vaga antes que acabe. 29 de julho, sexta-feira, zap 9-9191-9299. Chama agora, Nilo Peçanha, próximo a Medic Brasil. Doutor Quero Visão, seu óculos mais barato é aqui. Muito bem, Doutor Quero Visão, seu óculos mais barato é aqui. E olha só, você pode deixar reservado o seu atendimento no Feirão do Óculos, na Ótica Doutor Quero Visão, tá bom? Reserve já o seu atendimento, 991-9299-9299. Vamos seguindo por aqui, deixa eu falar para você agora das lojas Vivo Global Celulares Monte Alegre. É a loja Vivo no município, que é representante da Vivo, né? Então venha conhecer aí as nossas facilidades que temos para você, né? Temos várias promoções rolando para você adquirir o seu smartphone, aquele que você sempre sonhou, de uma maneira rápida e fácil. Você pode passar na loja Vivo Global Celulares Monte Alegre. Tá rolando promoção de férias também, rolando promoção especial de férias para você. Visite a loja Vivo Global Celulares aqui no município de Monte Alegre. Estamos ali na Major Francisco Mariano, Cidade Alta. Essa loja roxinha ali da Major Francisco Mariano. Visite lojas Global Celulares Monte Alegre, venha trocar o seu celular, é o celular antigo por um novo, né? Com o Vivo Renova, tem para você também lá na Global Celulares. Vivo Monte Alegre, venha conhecer nossos serviços, venha conhecer as nossas promoções durante esse mês de junho, mês de férias. Visite loja Global Celulares, Vivo Monte Alegre. Vamos nós aqui, garoto, vamos nós, seguindo com você, esse clima legal, é o seu Bora Cidade, o programa de férias, vem aí o Verão RBA 2022, você não pode perder, já vamos começar a fazer aqui a nossa programação, já está feita a nossa programação, Verão RBA 2022, e a gente vai no decorrer aqui dos dias, falando para você como é que vai funcionar. Sexta-feira tem negócio diferenciado aqui no Verão RBA 2022. Coloca a hora certa para mim, Leandro Carmo. Vamos, garoto. 13 horas em ponto em Monte Alegre. Leandro, seguinte, vamos dar uma colher de chá aí. Olha, eu vou mostrar a frase embaralhada, o nosso enigma, tá bom? Vamos mostrar aí, olha só, essas são as palavras que vão formar a frase, tá? Você vai logo anotando aí para você descobrir qual a frase, beleza? Você vai descobrir qual a frase. Nós vamos para um rápido intervalo comercial. Volta para cá, Leandro. Nós vamos para um rápido intervalo comercial. Na volta do intervalo, nós já vamos trazer as primeiras participações aqui do nosso Frase Premiada. Fica aí comigo, não sai daí que a gente volta já com a nossa Frase Premiada, valendo R$50 do Pix para quem acertar. É rapidinho, a gente volta já. Não saia daí, daqui a pouquinho tem mais, viu?
e Variedades você encontra as melhores promoções. Aproveite nossas ofertas. Capinhas e películas 30% de desconto à vista. Caixinhas e brinquedos com 20% de desconto à vista. E muito mais descontos em variedades em geral. Trabalhamos com vendas pela internet. Temos os serviços de xerox, impressão, elaboração de documentos e consultas. Visite nossa loja que está situada na rua Peregrino Bacelar, 19, bairro Serra Ocidental, Monte Alegre, Pará. Celular 939-9136-0992. Ofertas todos os dias você só encontra no Mercantis Kizan. Sempre um bem pertinho de você. Produtos de qualidade, gêneros alimentícios, frutas, verduras, bebidas, frios e uma linha completa de descartáveis. Vendas no atacado e no varejo. Economia de verdade você só faz nos Mercantis Kizan. Facilitamos o pagamento através de Pix, cartões de crédito e débito. Entregamos suas compras em domicílio. Mercantil Kizan 1, na Pracinha do Norte. Mercantil Kizan 2, na Rua Presidente Costa e Silva, Cidade Alta, baixando a Praça da Matriz. Mercantil Kizan 3, na Avenida Pedro José da Costa, Planalto. Alto, rede de mercantis Kizan, sempre um bem pertinho de você. Economia, vem pro Kizan. Farmácia do Povo, se você quer melhor saúde pra viver, esse problema vamos resolver. Então esse recado com certeza é pra você. Farmácia do Povo, tem melhor pra oferecer. Na Farmácia do Povo, sempre vamos encontrar tudo em medicamento e menor preço pra comprar. Farmácia do Povo 1, localizada na Avenida Presidente Kennedy, atrás do Muro do Quartel. E Farmácia do Povo 2, na Rua Rui Barbosa, no Bosque, próximo ao cemitério. Farmácia do Povo, cuidando da sua saúde. Mais uma vez, a Caoa Chery antecipa o futuro e é a primeira montadora brasileira a eletrificar toda a sua linha de produtos. Agora, você pode optar pelos modelos Pro com propulsão híbrida. Ao escolher os consagrados Arizo 6, Tiggo 5X e Tiggo 7. E o mais importante, a Caoa Chery passa a oferecer o máximo em tecnologia automotiva. O totalmente novo iCar, a pequena maravilha do mundo 100% elétrico. E o maior sucesso do mercado automotivo brasileiro dos últimos tempos. A oitava maravilha do mundo, o totalmente novo Tiggo 8. Agora com tecnologia Pro e propulsão híbrida plug-in de última geração. Venha nos visitar. Venha se deslumbrar. Você já parou para pensar como é produzido uma joia? A Joalheria Império cria e produz artesanalmente a joia que faz você brilhar, sentir-se bem e feliz e muito elegante. Pensando em você, nosso cliente, trabalhamos com criatividade. Afinal, sabemos que alguém muito especial vai usar o nosso produto. A Império Joias é uma loja de fabricação de joias e consertos em geral. Emendas, restaurações, cravamos pedras, produzimos joias personalizadas sob medidas, cordões, alianças, pulseiras, brincos, gargantilhas, anéis, banho em ouro. Ótimo atendimento e profissionais competentes é a sua marca. Enviamos para todo o Brasil. Pagamentos facilitados em até 12 vezes sem juros no cartão. Brilhe com exclusividade com a Império Joias. Siga nossas redes sociais e fique por dentro das novidades. Estamos atendendo na Cidade Alta, em frente à Praça Paituna. E na Avenida Getúlio Vargas, Cidade Baixa. Venha brilhar com a Império Joias. Contato 9-9192-9386. 9-9241-0655. A preferência é sua. A qualidade é nossa. Já de volta com você, programa Bora Cidade, programa diferente dos iguais, levando informação para você, nosso fiel telespectador que acompanha o nosso programa todos os dias. Quero abraçar você que está nos bairros da cidade acompanhando o nosso programa, né? Todos os dias nós somos abordados por pessoas. João, assista o programa. O programa é muito bom, o programa fala o que tem que ser falado, dá voz à população. Isso é muito importante. Nós estamos aqui justamente para isso, tá bom?
Coloca a hora certa para mim, Leandro. Vamos lá, garoto. Hora certa do Bora Cidade. São 13 horas mais 7 minutos. Bora brincar? Bora brincar, então. Vamos começar aqui o nosso Frase Premiada. Atenção você que está aí acompanhando o nosso programa. Coloca o número aqui, Leandro. Telefone liberado para você participar comigo. Valendo hoje R$50 no Pix. O número é 992-39-6480. Pode ligar. Telefone está liberado. Ligue agora, produção. Quando tiver alguém na linha, você já me fala. É, já ok? Já, já temos telespectador na linha. Alô, você de casa, boa tarde. Alô. Oi, boa tarde, falo com quem? Boa tarde, você fala com a Renata. Como? Pode repetir o nome, por gentileza? A Renata, aqui do bairro do Curaxi. É, eu só não entendi o seu nome, fale um pouquinho mais alto. Renata. Renata do bairro do Curaxi. Alô, Renata, você está preparada para ganhar R$50 hoje? Estou. Então vamos lá, você vai ter a partir de agora 30 segundos para descobrir qual a frase premiada. Leandro, põe a frase na tela, 30 segundos. Não deixe parar. Não deixe para amanhã o que você pode fazer lá na... Não deixe para amanhã o que você pode levar para frente. Tempo esgotado. Ô, Renata, mais uma chance para você, Renata. Não deixe para amanhã o que você pode levar para frente. Ô, Renata, não foi dessa vez, minha querida. Obrigado pela sua participação. Olha, lembre-se que tem algumas palavras aí que não entram na frase, tá bom? Vamos atender mais um. Alô, produção. Já, produção. Alô, você de casa, boa tarde. Boa tarde. Opa, falo com quem, por favor? Com a Michele do Parisó. Michele do Parisó. Michele, não vem com teu papo que tu ganhou semana passada de primeira. Ah, olha, tu vai querer ficar rica por conta do Bora Cidade, né? Mas tô assistindo, tá valendo. Tá valendo sim, Michele, com certeza. Você é uma mulher de sorte. Vamos lá então, Michele. Michele, é o seguinte, vou colocar a frase aí. 30 segundos pra você, Michele. Valendo. Deixe para trás o que não te leva para frente. Eu não acredito, né? Não acredito. Repita pra mim, por gentileza. Deixe para trás o que não te leva para frente. Rapaz. Alô, produção. Olha, Michele, pô, na próxima semana eu vou copiar o teu telefone aqui. Não pode não. Tô brincando, Michele. Você é muito inteligente, viu? Parabéns pra você. Acaba de levar mais R$50 aqui. Oferta do Doutor Empresta, Doutor Carlos, Loja Clap, Monte Alegre. Mesmo sistema, tá, Michele? Daqui a pouco você manda o seu Pix que a gente faz a transferência pra você, tá bom? Parabéns, querida. Parabéns, tá, parabéns. Ok. Muito obrigado. Ah, eu que agradeço. Parabéns pelo seu programa também, né? Tá? É pela segunda vez que a Michele acaba com nós aqui. Rapaz, ela fica batendo cabeça, né? Escreve lá tudo bonitinho, tudo bacana. E aí, acerta logo de segunda, né? Meu Deus do céu. Estamos aí pra isso. Coloca a hora certa. Na próxima quarta tem mais Pix premiado, tá bom? Vamos lá. Hora certa são 13 horas 11 minutos em Monte Alegre, 13 horas 11 minutos. E você quer ganhar dinheiro também, dinheiro rápido? Então é o seguinte, olha, chegou Monte Alegre Feliz, isso mesmo. Chegou em nossa cidade Monte Alegre Feliz, que vem trazendo já o primeiro sorteio no dia 7 de agosto, um domingão. Sorteio ao vivo aqui pela sua RBA TV Band Canal 3 Monte Alegre e também pelas nossas redes sociais, hein? Dia 7, domingão, em agosto, você já vai começar o mês de agosto com R$6.000
aí do Monte Alegre Feliz. R$6.000 dividido em 3 prêmios. Primeiro prêmio, R$1.000. Segundo prêmio, R$2.000. E terceiro prêmio, R$3.000 é o nosso prêmio principal. Então venha, você já pode adquirir a sua cartela e assistir aqui o sorteio pela RBA TV Band Canal 3 Monte Alegre. E atenção, você que quer ganhar dinheiro revendendo as nossas cartelas, você que quer ganhar grana vendendo a nossa cartela, olha só, você ganha até R$3 por cartela vendida. Isso mesmo, até R$3 por cartela vendida. Olha só, o número é esse aí, 991-55-0847, 991-55-0847, para você entrar em contato, tá bom, gente? Temos cartelas, uma chance, R$5, e cartela tripla chance, R$10 para você. Isso mesmo, chegou em Monte Alegre. Monte Alegre feliz. Recado na tela, Leandro Carmo. Vai, garoto. Eita, Monte Alegre feliz, Pai Dégua! Já pensou ganhar R$6.000 em dinheiro por um valor bem baratinho? Chegou o Monte Alegre feliz! Um sorteio de prêmios televisivos pelas rádios e redes sociais. Sorteio de inauguração domingo 7 de agosto a partir das 9 da manhã. Tem R$1.000 no primeiro prêmio, R$2.000 no segundo prêmio e R$3.000 no prêmio principal. São R$6.000 no total em dinheiro no Monte Alegre feliz. Suas chances são maiores porque o sorteio é somente para Monte Alegre e Prainha. Cartela uma chance, R$5. E a tripla chance com 3 chances diferentes, só R$10. Vem trabalhar conosco, seja um vendedor e ganhe R$3 em cada cartela vendida. Transmissão ao vivo pelas TVs de Monte Alegre, rádios e redes sociais. Monte Alegre feliz! Aí, portanto, Monte Alegre feliz, gente, olha só. Você que está aí querendo uma grana extra, ganhar até R$3 em uma cartela, vendendo uma cartela, é muito bom, né? O Monte Alegre Feliz oferece isso para você, viu? Monte Alegre Feliz tá aí, portanto, você pode adquirir a sua cartela. Você já pode comprar a sua cartela, inclusive. E se você quiser revender, é só você entrar em contato aí com o número 991-55-0847. Monte Alegre Feliz, sorteio de R$6.000 no dia 7 de agosto, domingão, às 9 horas da manhã, aqui pela RBA TV Band Canal 3. R$1.000 para o primeiro prêmio, R$2.000 para o segundo prêmio e R$3.000 no prêmio principal. Você pode comprar sua cartela chance única por R$5 e tripla chance por R$10, tá bom? Então, adquira o seu Monte Alegre feliz! Beleza, garoto, vamos lá, seguindo com o nosso show de informação para você, nosso telespectador que tá ligado no Bora Cidade. Bora Cidade, é informação, é entretenimento. Um abraço para você. Para você que tá ligado comigo, ótima tarde. Vai compartilhando aí nas nossas plataformas digitais, aí nas nossas transmissões no Facebook e vai também falando conosco aqui pela RBA TV Band, Canal 3, Monte Alegre. Gente, deixa eu falar da Farmácia do Povo. Olha, gente, a mega promoção da Farmácia do Povo já tá rolando, hein? Já está rolando a mega promoção das Farmácias do Povo. Você comprando lá na Farmácia do Povo a partir de R$10, você já ganha o cupom para concorrer a mais de R$10.000 em prêmios. Mais de R$10.000 em prêmios, isso mesmo. Sorteio será no dia 31 de dezembro. Só a Farmácia do Povo faz isso por você. Compre seus medicamentos. E tem mais um. O medicamento é o mais barato de Monte Alegre. Medicamento mais barato de Monte Alegre. Comprovadíssimo, medicamento mais barato do município. E temos atendimento com farmacêutico, clínico e bioquímico, Dr. Ricardo Sampaio. Consultas totalmente grátis. Teste para Covid-19 e vários outros que são realizados por lá também. Então compre e concorra a mais de R$10.000 em prêmios. A Farmácia do Povo está cuidando da sua saúde. Atenção para os nossos endereços. Estamos na Avenida Presidente Kennedy, atrás do Muro do Quartel. Estamos também na Rui Barbosa, no Bosque, próximo ao cemitério. E estamos também na Cidade Baixa, na Presidente Vargas. Passe em uma das Farmácias do Povo e compre medicamento barato de verdade. Não é promoção, gente, é preço. É preço que a Farmácia do Povo tem para você. Você já ganha os cupons e participe da super promoção de mais de R$10.000 em prêmios. São 5 salários mínimos e mais 5 valiosos prêmios que no total somam mais de R$10.000
em dinheiro. Farmácia do Povo, cuidando da sua saúde, gente boa. Beleza, vamos seguindo por aqui com você, telespectador do Bora, Bora Todo Mundo Junto. Programa Bora Cidade, agora traz para você denúncia aqui na sua tela. Gente, após a descida das águas do Rio Escuro, do Rio Amazonas e Gurupatuba, a situação ali da Avenida Presidente Vargas ficou lamentável. Abandono total. Os comerciantes, as pessoas que precisam trafegar e não sabem se passam na calçada ou no meio da lama. Não existe mais rua aí, virou um lamaçal muito grande. Comerciantes da área estão sendo prejudicados. Gente, nós vamos tentar passar por lá hoje, uma dificuldade tremenda. Imagina só, a primeira rua da cidade, né, o que seria ali um cartão de visitas do município, está dessa forma, abandonada, totalmente abandonada, tomada por lama, as pessoas tendo dificuldade, quem trabalha aí tem que tacar um pé na lama todos os dias. Alô, Secretaria de Obras, cadê vocês que estão dormindo? Alô, vereadores, bora acordar. Reportagem é com ele, Francisco Costa, traz polêmica, traz denúncia, aqui o povo tem voz. Caçador de notícia, conta pra mim mais essa bronca, garoto, põe na tela. Estamos aqui na Avenida Getúlio Vargas, Cidade Baixa, e um cartão postal de Monte Alegre. Mas as imagens que você vê, essas aqui, completamente cheia de buraco e poças de lama. A Avenida Getúlio Vargas, que há pouco tempo recebeu parte dela, a pavimentação asfáltica, mas nunca foi finalizado. E um trecho muito importante da cidade acabou não sendo finalizado a obra, trazendo inclusive um problema muito grande para quem trafega por aqui, para quem passa andando por aqui. As pessoas acabam utilizando a calçada porque não tem condição de passar na rua, já que a quantidade de buracos se formaram várias poças de lama. E o pior ainda são os feirantes, que ficam bem em frente desse trecho dessa rua e tem aí os seus negócios prejudicados. Estamos aqui com um cidadão aqui, olha, que sofre as consequências. O cliente não vem porque é difícil chegar até o local. Olha como tá. Tem uma piscina aqui, olha. Fazer o quê? Andar na lama? O cliente não chega. É, não tem medo. O senhor fica esperando aqui e o cliente não chega. É, verdade. Prejuízo também no bolso. É, prejuízo pro povo. Quando não é a poeira, é a lama. É, poeira é o primeiro lugar. O cliente tá ruim da vista, aí é pior. Avenida Getúlio Vargas recebeu aí parte dela pavimentação asfáltica e nesse trecho mais importante não foi asfaltado. Tá ruim, olha. Tá ruim dessa rua. Tem condição de ficar assim? Mete o asfalto e pronto. Um trecho pequeno? É, pequeno. Não foi resolvido. Por ali, olha. Tá bom. Justamente aqui, bem na frente da feira. Bem da feira, é verdade, olha. É isso aí. É a situação de muitos feirantes por aqui. Esse cidadão, ele tem uma barbearia e o cliente não chega até a barbearia porque é difícil chegar por conta da lama. E quem passa, olha só, se suja todo. A nossa equipe de reportagem mostrou a dificuldade para passar nesse local. É, no cruzamento entre um veículo e outro, entre uma moto e outra, acaba respingando lama e a pessoa sai daqui todo sujo, agora principalmente agora devido a essa última chuva que aconteceu na madrugada. Olha a movimentação aqui na Avenida Getúlio Vargas. Essa é a movimentação, as pessoas passando bem devagarzinho. Mesmo assim, olha, respinga lama. As pessoas que passam a pé passam pela calçada. Algumas motos têm que passar pela calçada porque na hora de desviar, porque está cheio de buraco. E além de contar aí o risco de acidente. Olha só como que está a Avenida Getúlio Vargas, cheio de buraco, cheio de poços de lama. Tem que desviar e nesse desvio pode acontecer inclusive um acidente. Aqui, olha, do outro lado aqui, né? Vamos mostrar aqui do outro lado. Uma grande poça de lama se formou ali do outro lado. Olha, o mototáxi ali quase que não conseguiu passar, já passa pela calçada. Aqui você não passa na rua, você passa na calçada da feira. A moto está passando aqui, ali ela já vai ter que entrar na calçada para poder falar. E aqui está a feira. E as pessoas não chegam até o ponto de venda pela dificuldade. Quando chega, a dificuldade de chegar é muito grande. Perdendo o cliente por conta disso? Eu não
Só trabalho aqui, tá? Eu sou funcionária aqui do dono daqui. Mas o cliente está chegando por conta aí dessa quantidade de buraco e lama? Com certeza que não, né? É difícil trabalhar assim? É, muito difícil, ó. Quando não é poeira, é lama? É a lama, ó. Aí o cliente vai comprar em outro lugar para não ter que vir sujar os pés aqui? Com certeza, né? É isso aí, a dificuldade é grande, como falaram que essas duas pessoas, uma pessoa trabalha com corte de cabelo, barbearia, essa outra pessoa que trabalha com vendas, e mostra que o cliente acaba deixando de comprar um produto aqui até mais barato, mais em conta, porque é difícil de estacionar, difícil de parar, é complicado passar nesse local, acabam deixando de comprar os produtos desse local por conta da dificuldade, por conta desse perímetro urbano nessa situação. E a gente está mostrando o problema para que as autoridades possam, de fato, resolver. Aí, gente, problema sério, né? Olha a quantidade de lama que tem. E já faz dias que as águas do rio baixaram aí, gente. Já fez dias de sol, muito sol, e nada foi resolvido, né? Olha só a dificuldade, a lama para tudo quanto é lado. Enquanto isso, os comerciantes estão tendo prejuízo, pessoas têm que tacar o pé na lama e nada é feito. Nada é feito, nada é resolvido. E cadê a Secretaria de Obras? Cadê a Secretaria Municipal de Obras? Eu não entendo porque entra governo e sai governo. E essa área aí da Presidente Vargas, todo tempo é assim. Não, na verdade, não todo tempo é assim, não. Cada tempo piora mais, né? Asfaltaram ali parte do Camarazinho, asfaltaram a parte da Cidade Baixa. E esse pedaço aí, o que que tem nesse pedaço aí que as autoridades, os prefeitos que já passaram e o que está atual também não se interessam em asfaltar? E o que que tem aí? Será que tem algum inimigo desse grupo político aí? Será, rapaz? Deve ter um inimigo muito forte desse grupo político aí, né? Olha só, situação complicadíssima aí dessa área, né, da Cidade Baixa. As pessoas que descem das embarcações, que chegam aí, tem que se deparar com isso, tem que tacar o pé na lama. Isso é uma vergonha, né, gente? É uma vergonha, literalmente, uma vergonha. E as imagens não mentem. Nós não fomos lá jogar água e nem cavar essa buraqueira, não. Nós passamos e deparamos com isso aí. Foram várias denúncias, a senhora com a criança aí tendo que passar no meio da lama. Isso é uma vergonha explícita, né? Para quem tem vergonha, isso é uma vergonha, né? Olha só aí, é lamentável, é complicado, é triste ver uma situação dessa numa área central da cidade, uma área que era para ser pavimentada, era para ser que tem um serviço de drenagem, era para ser uma área bacana aí para os comerciantes, mas está dessa forma, completamente abandonada e, pelo visto, nada vai mudar aí, né? Pelo visto, nada vai mudar. Lamentável, lamentável. Esperamos uma providência por parte da Secretaria Municipal de Obras. Esperamos providência por parte do governo municipal. Alô, senhores vereadores, vamos lá visitar também, né? Vamos lá visitar. Olha, nós estamos, inclusive, procurando uma documentação, já que estamos falando de vereadores. Estamos tentando conseguir uma documentação onde, lá na Câmara de Vereadores, teria sido aprovado um projeto que libera 13º salário para vereadores. Nós estamos apurando essa informação. Segundo informação, já foi aprovada, inclusive. Nós estamos apurando essa informação. Isso vai dar problema. Nós recebemos essa informação ontem. Estamos apurando, estamos correndo atrás dessa documentação. E se caso for verídico e a gente conseguir a documentação, vamos mostrar aqui no programa. Eles ganham pouco, é verdade, né? Ganham bem pouquinho. Ainda querem 13º, rapaz. Pra quê mesmo, hein? Pra quê? É, vou te falar. Coloca a hora certa para mim, garoto. Vamos lá, seguindo com o nosso show de informação por aqui. São 13 horas 26 minutos em Monte Alegre. Eu vou para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho, na volta, a gente vem atualizando as informações da área policial. Não sai daí, que o Bora Cidade dá um tempinho, mas volta já! Não saia daí, daqui a pouquinho tem mais, viu? Atenção, aposentados e pensionistas do INSS. Na hora de fazer seu empréstimo,
Procure quem entende do assunto. A consultora Lila Barbosa, da LB Promotora. Lila Barbosa vai tirar todas as suas dúvidas. Aqui também você conta com o atendimento de Gabriel Barbosa. Não tenha mais dúvidas depois de perguntar à consultora Lila Barbosa. Faça como o seu Frederico, que fez o empréstimo, virou cliente e agora indica outras pessoas. Você também pode fazer isso. Dúvidas como margem, desconto do benefício, quanto vai receber... Aqui tudo você fica sabendo. A LB Promotora está localizada na rua 21 de Abril, no bairro Terra Amarela, ao lado da Igreja Quadrangular. Faça seu empréstimo. Eita, Monte Alegre Feliz, Pai Dégua! Já pensou ganhar R$6.000 em dinheiro por um valor bem baratinho? Chegou o Monte Alegre Feliz! Um sorteio de prêmios televisivos pelas rádios e redes sociais. Sorteio de inauguração domingo 7 de agosto a partir das 9 da manhã. Tem R$1.000 no primeiro prêmio, R$2.000 no segundo prêmio e R$3.000 no prêmio principal. São R$6.000 no total em dinheiro no Monte Alegre Feliz. Suas chances são maiores porque o sorteio é somente para Monte Alegre e Prainha. Cartela uma chance, R$5.000. E a tripla chance com três chances diferentes, só R$10. Vem trabalhar conosco, seja um vendedor e ganhe R$3 em cada cartela vendida. Transmissão ao vivo pelas TVs de Monte Alegre, rádios e redes sociais. Monte Alegre Feliz! Aproveite as ofertas da loja Vivo Global Celulares. Toda a linha de acessórios com 20% de desconto. Capas, películas, fones de ouvido, carregadores, cartões de memória, pendrives, caixas de som, relógios e smartwatch. Além dos melhores smartphones com parcelas que cabem no seu bolso, oferecemos a melhor forma para você adquirir o celular dos seus sonhos. Com o Vivo Renova seu celular usado, vale um super desconto. Facilidade assim, só na Vivo Global Celulares. Avenida Francisco Major Mariano, Cidade Alta. Você quer ter um sorriso saudável? Então venha conhecer a Clínica Odontoquésia. Atendimento profissional e especializado. Tratamento com aparelhos ortodônticos. Restaurações, limpeza, clareamento, facetas de resina, implantes, próteses, plástica de gengiva, lipoplastia facial, extração simples e muito mais. Também temos atendimento para pacientes especiais e atendimento para bebês e crianças. Mais informações ou agendamento 93 991466482. Travessa General Osório, Cidade Alta, Monte Alegre, Pará. Clínica Odontoquésia, seu sorriso saudável. Atenção, Monte Alegre, mutirão dos óculos Doutor Quero Visão, 120 armações de graça. É nesse dia 29 de julho, sexta-feira, até 50% de desconto. Eu disse até a metade do preço. Crediário em até 12 vezes do carnê. Garanta sua vaga antes que acabe. 29 de julho, sexta-feira. Zap 9-9191-9299. Chama agora. Nilo Peçanha, próximo a Medic Brasil. Doutor Quero Visão. Seu óculos mais barato é aqui. Não tente copiar. Beleza, já estamos de volta com você, telespectador, programa Bora Cidade, ao vivo para você que acompanha. São 13 horas 30 minutos. Olha, daqui a pouquinho, informações de um arrombamento seguido de furto em uma residência ali no bairro do Curaxi 2. Informações de transferência de dois elementos para o presídio Silvio Raul de Moura e também um homem que foi preso após furtar um galão com combustível. Nós temos, inclusive, a chegada do elemento lá na delegacia de Polícia Civil. Mas, gente, agora é hora de falar para você, principalmente você, que é beneficiário do Auxílio Brasil Antigo Bolsa Família. Vou falar de Doutor Empresta. Cadê a Jaqueline? A Jaqueline é consultora lá do Doutor Empresta e vai trazer informações para a gente. Jaqueline, boa tarde, seja bem-vinda ao programa Bora Cidade. Está acontecendo o feirão do crédito, né, lá no Doutor Empresta, é a maior loja de empréstimos do Brasil. E tem um recado especial para você, nosso telespectador, que está acompanhando nesse momento. Jaqueline Boia, boa tarde. Seja bem-vindo ao Bora Cidade. Traga para a gente as informações de Doutor Empresta. Obrigada, boa tarde. Então, como você disse, está funcionando o feirão do crédito lá no Doutor Empresta. Já trabalhávamos antes só com aposentado, pensionista, amparo ao idoso. E agora temos também, né, a opção do Auxílio Brasil, que é o antigo Bolsa Família. Então, você que recebe, conhece alguém,
você pode estar passando lá, que nós já estamos realizando o seu cadastro. Muito bem, então o que precisa, Jaqueline, para que a pessoa possa ir lá e realizar o cadastro, para que possa ter aprovação, então, para que possa receber o dinheiro? Precisa somente do RG, CPF, comprovante de residência, uma conta da Caixa, né? Pode ser conta poupança ou Caixa Tem, que alguns só tem o Caixa Tem e não tem o cartão ainda. Você também pode fazer. Muito bem, então tem uma data prevista já para a liberação desse crédito já na conta da pessoa? Então, a gente está aguardando pelo banco, né? Seria previsto agora, início de julho, né? Só que parece que vai finalizando julho e iniciando agosto. Não temos uma data certa, mas os cadastros já iniciaram. Aí só aguardando o banco mesmo para a liberação. O atendimento, então, está acontecendo por lá na realização do cadastro dessas pessoas que são beneficiadas para que possam aguardar, então, a liberação do valor do auxílio. Exatamente. Trabalhamos de segunda a sábado, de 8 a 12 e meia e à tarde das 3 às 7 horas. Muito bem, então. Então, você que é beneficiário do antigo Bolsa Família, agora Auxílio Brasil, quer emprestar grana, então o doutor empresta. Qual o valor limite de empréstimo? Qual o valor máximo de empréstimo? Olha, no momento, vou tirar por hoje, né? Hoje a gente está liberando 2.053, parcela de 160, pagamento durante 2 anos. Beleza, então, doutor empresta, é a solução para você. Estamos ali na José Malcher, no coração do Bosque. Passe lá, tem sempre um atendente especial para lhe orientar como proceder para que você possa fazer um empréstimo. Empréstimo seguro, confiável, com a liberação certa, é lá em Doutor Empresta. Agora vamos mudar aqui e falar. Jaqueline também representa a ótica Doutor Quero Visão, que chegou em Monte Alegre e já vem trazendo uma novidade muito especial para você. Dia 29, ainda há pouco nós falamos aqui, agora a gente vai reforçar. Dia 29 tem Feirão do Óculos, é isso, Jaqueline? Exatamente. Mês passado a gente teve nossa inauguração, foi um sucesso, graças a Deus. E esse mês já temos a data da consulta, né? 29 de julho, como você falou, sexta-feira. Então você que está precisando ou conhece alguém também, pode estar indo lá na ótica, já agendar e também pode escolher já a sua armação. Ou pode também agendar através do nosso número, né? 9191-9299. Certo. Essas 120 armações grátis, elas são feitas por agendamento prévio, é isso? A pessoa garante através do agendamento prévio. Exatamente. E ainda tem armação gratuita, né? E você ainda pode parcelar em até 10 vezes no cartão e 12 vezes no crediário. Beleza, então. Ótica Doutor Quero Visão, ali na Nilo Peçanha, tá? Ali próximo da clínica Medic Brasil. Então tá aí duas novidades bacanas para você, tanto na Doutor Quero Visão, quanto também Doutor Empresta. É isso, Jaqueline? Exatamente. Então você que está precisando e não pode ir até a loja, pode mandar um WhatsApp que a gente está lá respondendo vocês também. Os dois, é ótica e Doutor Empresta, é o mesmo número. Mesmo contato, né? Obrigado, Jaqueline, pelas suas informações. RBA, de portas abertas para as duas nós. Tá bom? Obrigado, pode sair por lá. Vamos aqui dando sequência ao nosso show de informação para você, telespectador. Coloca a hora certa, menino. Bora, garoto! Bora, bora, bora! São 13 horas 35 minutos em Monte Alegre. Deixa eu falar agora, trazer informações para você da área policial. Chegando para você as informações da área policial para esta quarta-feira. Vamos falar sobre a transferência de 2 elementos. O racha-terra já foi racha-terra do presídio, Silvio Raul de Moura, né? Ele que foi transferido hoje, ele que confessou ter tirado a vida do próprio sogro, né? Do veim, lá na vila de Serra Azul. Com 2 facadas, e também quem foi um elemento conhecido por Motor, ele que desferiu um golpe de terçado no pescoço do rapaz, lá na próxima da Pracinha do Norte, há umas 2 semanas atrás, mais ou menos, e ele também já foi transferido. Já foram, passaporte carimbado, acompanhei, garoto.
Na manhã desta quarta-feira, dia 13 de julho, foram transferidos para o setor de triagem do presídio Silvio Raul de Moura, Cucurunã, em Santarém, dois elementos que estavam presos aqui na Delegacia de Polícia Civil de Monte Alegre. Trata-se do elemento conhecido por Racha Terra, que se entregou à Polícia Militar na semana passada, após ter tirado a vida com dois golpes de faca de seu próprio sogro lá na região do Serra Azul, crime que comoveu ali a comunidade. Após cometer este crime, em uma noite de quinta-feira, Racha Terra acabou fugindo lá da localidade Serra Azul e, após passar o flagrante, ele resolveu se entregar à polícia. Foi apresentado na Delegacia de Polícia Civil, confessou o crime, foi ouvido em audiência de custódia e agora foi transferido para o presídio em Santarém. O outro elemento que também foi transferido para o presídio Silvio Raul de Moura trata-se de um elemento conhecido por Motor. Ele que é acusado de tentativa de homicídio e, um final de semana, ter desferido um golpe de terçado na região do pescoço da vítima, que encontra-se, inclusive, fazendo tratamento no município de Santarém. Esses dois elementos estavam custodiados aqui na Delegacia de Polícia Civil de Monte Alegre, foram ouvidos em audiência de custódia e foram transferidos para o presídio Silvio Raul de Moura na manhã de hoje. Racha Terra por homicídio, por ter tirado a vida do próprio sogro, e um elemento conhecido por Motor, por tentativa de homicídio, ter dado uma terçadada no pescoço de uma pessoa, de um jovem, ali na região, nas proximidades da Pracinha do Norte. Os dois já foram transferidos para o presídio Silvio Raul de Moura. Muito bem, todos dois já... Tchau, tchau! Já foram receber aquela recepção legal lá... da Casa Penal da região. Já estão lá, abraçados, né? Lá na Casa Penal. Pronto, acabou a história. Racha Terra e também o Motor. Já foram caminhar juntos, lado a lado, para o presídio Silvio Raul de Moura, no Curumã, em Santa Cruz. Beleza, vamos dando sequência aqui ao nosso show de informação para você, telespectador. Olha, hoje é dia do rock, né? É dia do rock. Eu gosto de rock nacional e gosto também de Guns N' Roses, né? Gosto de Linkin Park, gosto dessa galerinha aí, gente boa. Legião Urbana, Titãs, Jota Quest, essa galera. Trazendo informações do seu para a cidade. Agora nós vamos falar sobre um arrombamento seguido de furto que aconteceu aí nessa residência no bairro do Curaxi 2, ali na 17 de outubro. Elementos aproveitaram a calada da madrugada e foram arrombar e furtar nesta casa. Pela segunda vez, eles visitaram a residência. Desta vez, levaram um botijão de gás e um aparelho celular. A nossa equipe de reportagem esteve lá com exclusividade. E a reportagem, a matéria, o conteúdo, você confere agora aqui no seu Bora Cidade. Pela segunda vez, essa residência foi visitada por elementos. A residência fica na 17 de outubro, no bairro do Curaxi 2,
com autorização aqui dos filhos da proprietária, a gente vai mostrar a ação desse elemento como aconteceu. Era durante a madrugada desta quarta-feira, chovia aqui em Monte Alegre, os elementos adentraram aqui no quintal da residência. Há uma suspeita de que seja um menor de idade, que já é velho conhecido aqui pela prática de furto, e um outro elemento também, que também anda com esse menor, também é suspeito de ter entrado aqui pela segunda vez nessa residência. Eles conseguiram arrombar aqui essa janela, né? Entraram aí, subtraíram o botijão de gás e também o celular. Veja só, gente, a audácia dos elementos. O celular, segundo uma das pessoas proprietárias aqui da casa, estava no peito, em cima do peito da pessoa que estava dormindo aqui nessa residência. Ainda assim, os elementos tiveram a audácia de entrar, pegaram o celular de cima do peito do rapaz e acabaram saindo, levando também um botijão de gás. Imagina se esse rapaz acorda nesse momento, né? Como o rapaz trabalha no pesado, à noite é para descansar, ele acabou não acordando. E os elementos então conseguiram fazer o arrombamento, conseguiram levar o celular e o botijão de gás. Os proprietários aqui da residência, indignados, claro, não é para menos, já é pela segunda vez que os elementos entram aqui, eles cobram providências. Caso contrário, eles irão procurar os meios de ressarcir o seu prejuízo. Os elementos tentaram primeiro entrar pela porta de trás e, como não conseguiram entrar por trás, eles vieram por aqui e acabaram entrando. Nós conversamos com um dos filhos aqui da proprietária da residência, que falou a nossa reportagem como esse episódio aconteceu, e também fala, inclusive, que já sabem quem são os elementos e pedem providências, estão revoltados com esse arrombamento seguido de furto. Pela segunda vez acontece aqui nessa residência. Já é pela segunda vez, da primeira vez ela estava para Santarém, né? Aí não tinha ninguém na casa, foi por volta de umas 11 horas, vieram aí, levaram uma botija, mais outros pertences dela. Aí foi que a gente deixamos passar, né? Deixamos passar. Aí agora faz 2 meses, né? Visitaram de novo aqui, mas o meu irmão estava dentro. Tá dentro da casa, foi por volta de 2 horas da madrugada. Aí só que arrombaram a primeira porta lá de trás e a segunda. Aí o celular tava no peito do meu irmão, mas ele trabalha no pesado, né? Dia todinho. Aí não ouviu nada, nem sentiu quando levou do peito dele. Levaram o celular e outro botijão de gás. Outro botijão de gás. O botijão tava cheio. E o celular é um Moto G5 dourado, seminovo. Mas os vizinhos aqui já tem a suspeita já que quem é o rapaz. Vocês já sabem quem são os elementos que entraram? Foi o mesmo da primeira vez, a gente passei uma mão, agora já é a segunda vez já. Vocês suspeitam que sejam menor de idade que vem atacando aqui as residências? Segundo as testemunhas, ele já é famoso aqui em Monte Alegre, já. Vem fazendo vários arrombamentos aqui em Monte Alegre. Não é só aqui não, ele visita vários bairros aí, né? Planalto, Pajuçara, Cidade Baixa, ele é bastante famoso aqui em Monte Alegre. Não é só ele não, tem um de maior. Agora, Raça, quais as providências que vocês, como vítima, já pela segunda vez, vão tomar? Rapaz, a gente toma querendo nossos direitos, a gente quer providência, quer dizer, né? Se não tomarem providência, a gente vai ter que tomar providência com as nossas próprias mãos, né? A população de Monte Alegre está cansada desse elemento já. Vem praticando vários furtos aqui na cidade de Monte Alegre. Estão indignados já. Aí, portanto, a revolta, a indignação, né, do proprietário da residência. 2 vezes já foram lá na residência, levaram já 2 botijões de gás, levaram celular, dando prejuízo. E olha a audácia, né? Celular estava em cima do peito, o rapaz estava dormindo com o celular no peito, o vagabundo foi lá e roubou. Roubaram, furtaram a residência com a pessoa dentro. Olha a audácia desses vagabundos. Segundo aí as vítimas, são 2 elementos conhecidíssimos por prática desse tipo de delito aqui em Monte Alegre, né? Aquele menor é suspeita, né? Aquele menor rato e também um outro aí que é maior de idade, que um dia desse foi pego aí com dinheiro de um idoso, né? A suspeita paira sobre eles, tá? A suspeita, olha, meninos, cuidado, meninos, que a população está revoltada com vocês. Cuidado, cuidado que uma hora isso vai dar problema. De vocês
pode ser cancelada, né? Cuidado, só que eu falo. Então, mais um arrombamento seguido de furto, furtos aqui em Monte Alegre, né? Tá feio o negócio. Cuidado, não deixe a sua residência ali desamparada, porque o negócio tá pegando mesmo, tá pegando, não tá fácil. Olha, gente, conheça os produtos da Nutramel Produtos Naturais, que está cuidando sempre do seu bem-estar. São diversos produtos que proporcionam uma qualidade de vida para pessoas de todas as idades. Quer ver? Acompanha comigo o recado aqui na tela do Bora Cidade. Ao vivo. Conheça a linha de suplementos que sustentam seu dia desde as fases mais ativas até as mais tranquilas. A Nutramel trabalha para proporcionar mais saúde e bem-estar para pessoas de todas as idades. Conheça a linha Nutramel. Cuidar da saúde nunca foi tão fácil. Portanto, tá aí, Nutramel, cuidar da saúde nunca foi tão fácil. Conheça a nossa linha de produtos. Nossos vendedores estão aí na sua residência, indo levar saúde e qualidade de vida até você, no seu bairro, na sua comunidade. Estamos há mais de 10 anos atendendo a região de Monte Alegre. E olha, gente, eles estão chegando, isso mesmo. Dia 22 de outubro vai estar lá na Arena Novo Progresso, na comunidade de Aldeia. Forró Ideal, fazendo a festa, animando você. Forró Ideal, olha, vai ser o dia inteiro de programação por lá, tá bom? No dia 22 de outubro, na Arena Novo Progresso, aqui em Monte Alegre, Forró Ideal. Então coloca logo na tua agenda, vá se preparando, porque vai ser um showzaço, dia 22 de outubro, Arena Novo Progresso, comunidade Aldeia em Monte Alegre, Forró Ideal. Realização, Arena e Bar Vitor e também Nilson Meirelles, produções e eventos, você não pode perder. Beleza, vamos nós seguindo por aqui com você, telespectador. Coloca a hora certa pra mim, Carmo. Coloca a hora certa, garoto. São 13 horas 48 minutos. Eu vou para o último bloco de intervalo comercial. Na volta, vamos mostrar a prisão de um homem que furtou combustível na manhã de hoje. Reportagem exclusiva. É aqui, é fora a cidade, após o intervalo comercial. É o repertório novo. Saia daí, daqui a pouquinho tem mais, viu? A Nutramel está com uma grande novidade. Lançamento do Nutramel Polivitamínico e Mineral de A a Z mais aminoácido, que promove o aumento da imunidade, ajuda a reduzir a fadiga e o cansaço físico, melhora o foco mental e alivia a pressão, melhora o desempenho nos treinos, ajuda no fortalecimento dos músculos e ósseos, lhe proporcionando mais energia e disposição. E sem falar no Nutraviton, que você já conhece. Energia em forma de nutrientes e tudo que você precisa. Nutramel, cuidando sempre do seu bem-estar. Faça agora mesmo o seu pedido. Aceitamos Pix e cartão de crédito. Fone 093-991-24-1133. Novo polivitamínico e mineral de A a Z mais aminoácido. Nutramel. Bora de dica rápida. Você já parou para pensar que está trocando gato por lebre, comprando internet fibra ótica e sendo atendido até a sua casa ou empresa por cabo de rede? Não se engane! Além de comprometer sua segurança por ser composto de pares metálicos e podendo conduzir eletricidade até seu imóvel, e sua qualidade é muito limitada por sofrer diferentes interferências externas, não é uma boa opção para quem quer uma internet de qualidade, você não acha? Seja diferente, seja nosso cliente e usufrua de uma conexão rápida, segura e estável. Nosso provedor conta com cobertura 100% de rede ópticas. Gostou da dica? Até a próxima! We'll be right back.
como comparar. Programa Bora Cidade ao vivaço para você, nosso telespectador, na telinha da sua RBA TV Monte Alegre, Canal 3. E você que assiste também pelas redes sociais, nossos agradecimentos. Chama a polícia pra mim, chama a polícia, DJ 40 graus, porque tem bandido que vai passear já já na sua tela. Olha só essa desse malandro. Ele ia andando, gatuno, tranquilamente, né? Tranquilamente. E aí ele olhou um carote assim com gasolina, com combustível. Ele foi lá, pegou e já ia... Aí o dono viu, ei, rapaz, para aí! Aí correr atrás e foi pra cá, foi pra ali. Aí passou uns 20 minutos, lá vem o dono da do combustível, né? Aí o cara tava aqui na praça, já ali na Praça da Matriz, já só de boa, sem camisa lá, de boa, né? Aí, olha, polícia, vem aqui, a polícia foi lá, bora, mano! Embarca, que tu já tá recebendo a pulseira do Roberto Carlos. Aí, não, eu pensei que era água. Olha, confundiu gasolina com água, mano. Era pra dar um pouquinho pra ele beber, né? Prova aqui pra ver se é água. Aí dava um cigarro pra ele fumar, né? Se pegasse fogo, era gasolina. Se não pegasse, era água. Né? Mas não deu outro, ó. Pulseira do Roberto Carlos nele. Nós acompanhamos a chegada do elemento na delegacia de Polícia Civil. A reportagem é comigo. Confere aí, garoto. A Polícia Militar acaba de apresentar esse elemento aqui na Delegacia de Polícia Civil. Lá está ele ali de camisa preta e amarela ali já algemado. Ele acaba de furtar, foi ainda há pouco, gente. Ele acabou de furtar por volta das 8 horas da manhã. Furtou um carote de gasolina, de combustível, na verdade, da residência de um cidadão. Após ele cometer esse furto, imediatamente o cidadão percebeu, conseguiu ir atrás desse elemento. Ele já estava na Praça da Matriz. A Polícia Militar foi acionada e ele foi preso, apresentado na delegacia. Está ali sendo apresentado nesse momento. O combustível que foi furtado ainda não foi encontrado e, segundo informações, ele já teria deixado um outro produto em outro local também, que pode ser oriundo de furto. Aqui na delegacia nós conversamos com a vítima, que inclusive está revoltada e está nesse momento procedendo para que esse elemento, que ó, passou a mão logo cedo hoje em um carote de combustível do cidadão, e ele já veio na delegacia, registrou o boletim de ocorrência e agora o elemento já está sendo apresentado aqui na Delegacia de Polícia Civil. Senhor Ivaldo, o senhor foi a vítima desse elemento, como foi a ação dele? Rapaz, a ação, ele entrou lá dentro do quintal da minha casa, lá na frente, e pegou um carote e saiu na rua. Quando eu saio lá de dentro da casa, eu já vi só o rastro dele, já assim, um vulto, né? Eu corri atrás e ia lá na rua com o carote. Aí eu corri atrás dele, bora, devolve o carote, filha da puta. Que horas era isso? Agora, ainda agora ali. Em plena luz do dia ele derrubou. Hein? Em plena luz do dia ele derrubou. Agora já, 8 horas já. E aí, pode contar. Aí eu peguei, corri atrás dele, eu fiz ele devolver o carote lá pra dentro. Aí eu gritei pra mulher lá dentro e ela demorou a sair, aí ele correu. Deixou o carote e correu na rua. Aí ele foi embora. Aí eu mandei, aí apareceu um rapaz lá, eu mandei ele pra... atrás dele, numa bicicleta. Aí ele foi até no Barbuda e deixou uma máquina de plantar arroz, não sei, e largou lá no Barbuda. Vim com a menina lá do Barbuda e ela me falou que realmente a máquina está lá. Agora eu não sei de quem é essa máquina que ele roubou. Esse produto de roubo também? É roubo também. A polícia já pegou ele aqui na Praça da Matriz? Aí eu vim por ali, macaco velho, né? Aí eu vim lá na praça sem camisa. Eu digo, é esse filho da puta aqui. Aí eu... cheguei lá, acionei a polícia e a polícia foi lá e agarrou ele. Tá aí dentro. Muito bem, tá aí, rapaz. Ô, menino, presentinho pra ele logo cedo pela manhã, né? Então tá aí, preso, enquadrado, o furtador, ladrão de combustível, rapaz. Engraçado que quando o combustível tava no preço mais elevado do que tá, ele não roubou, ele queria roubar agora, né? Não, mano, não pode, cadeia. Cadeia, cadeia, tá aí. Vai dormir, passar uma noite na cheirosa, né? Eu pensei que era água. Água, é? Ai, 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 ai. Portanto, tá aí, gente. Isso é cada uma que acontece, hein? É cada uma que acontece que se você não visse, não estivesse vendo aqui no Bora, você dizia, não, é mentira. Esse pessoal tá inventando. Mas tá aí, você vê,
para comprovar que de fato é verdade, né? Que hora é, Leandro? Coloca a hora certa para mim, garoto. Já estamos concluindo aqui o nosso Bora Cidade. É, coloca aí o nosso, as nossas mensagens na tela. Participação da nossa população. Vamos lá. A participação por aqui. Vamos, garoto. Tá por aqui. Quem tá o primeiro aí é o Balac Balbino. Amigo, boa tarde. Agora um que cheguei do trabalho. Você, entrei na live. É, e gostaria de saber se já levaram o rachaté. Ele já tá lá faz é hora, mano. Foi logo cedo de manhã, tá? Vamos lá, sobe aí, meu filho. Adenilson Alves. Adenilson Alves. Galo. Um abraço pra você, garoto. Vão secando, vão secando. Ele ainda colocou Galo 3-0 no cheirinho. Tá bom. Esse deve ser vascaíno, só pode. Porque vascaíno, mano, torce pelo time dos outros, porque o dele mesmo tá lascado, né? Isabel Santos. Isabel Santos, boa tarde. Kelly Goraiev. 3-1 Mengão. E Kelly, vai ser arriscado esse placar, hein? Adelson Ferreira, daqui da Camp. Alô, Adelson, lá da Camp. Forte abraço. Um abraço pra Isabel você, Santos, garoto. Flamengo 2-0 no Galo. Opa, tá melhorando o negócio. Marivalda Alves, boa tarde. Matheus Campos, esse é vascaíno. 0-0 o jogo. É, tá bom. É... Duvido esse jogo ficar 0-0. Keniane Oliveira, ela colocou Gabi Oliveira. Andrezinho Arcanjo, Flamengo 2-0 no Atlético. Eita! Um Adelson Ferreira, você, colocou garoto. Todos os dias. Creio que esteja ligado no programa todos os dias, né? É Dilma Dilminha, não é a Dilma Rousseff, não, né? Boa tarde, Camille Santos. Um boa tarde, João. Boa tarde, Camille, na Pedra Grande. É, Keiliane Oliveira, deixa pra trás o que não te leva pra frente. Tivesse ligado e falado, tinha acertado. É, calma aí, meu filho. Ideliane, né? Quase não sai aqui. Ideliane Oliveira, boa tarde. Assistindo o programa. Valeu, obrigado. Maria Lima, boa tarde. Diego Pimentel, 3-0 no Mengão. Alô, você, Dieguinho! Garoto. Lá do salão do Dieguinho, né? Hoje eu vou lá cortar meu cabelo, viu, malandro? Quer dizer, eu vou levar meu cabelo lá pra te cortar aqui. Eu não sei, eu só sei cortar, acertar, eu não sei. Olha, Dieguinho, eu peço que tu não assista o jogo hoje, que tu é pé frio, mano. Pelo amor de Deus. Kelly Goraier. Alô, Kelly, abraço. Gustavo Martins, 2-0. Galo. Eita, que tá bonito o negócio aí. Joyce Fernandes, obrigado pelas estrelas. Keliane Oliveira, ela colocou Elciane Oliveira, Érica Oliveira, Edilene Oliveira. Eita, que é Oliveira que não acaba mais, né? É parabéns verdade, ao Dia Mundial do Rock. É verdade. Kelly Goraieb. Do Carmo Pimentel, boa tarde, João. Dá um alô pro meu filho lá na barbearia do Dieguinho. Vamos lá, e também família! O Danilo, né? Alô, Danilo, alô, Dieguinho. Um abraço pra você, garoto. Carmo Pimentel, daqui a pouco, ó. Tá? Vamos cortar o que não tem. Um abraço a toda essa turma especial aí. Gente, obrigado pelo carinho. Um abraço pra você, obrigado, garoto. Obrigado pela audiência. Papai do céu nos proteja e abençoe. Amanhã, quinta-feira, tem mais. Tchau, tchau. A qualidade está lado a lado com a perfeição. Por isso, estamos sempre no gosto do povão. Acabou, filho! Nós somos a RBA TV, Canal 3, Monte Alegre, emissora da Rede Brasil Amazônia de Comunicação. A espera acabou, agora você pode ir. Está liberado o feirão do empréstimo Auxílio Brasil, antigo Bolsa Família. Você beneficiário, aproveite e garanta hoje mesmo seu empréstimo. Ótimas taxas, liberação rápida e... Agora você pode ir. Está liberado.